Olá, meus amigos, tudo ótimo com vocês? Antes de passar aqui, só inscreva no canal, deixa aquele like. Tô meio sumido aí, como você pode ver, né? Me deu uma desanimada aí, mas eu vou tentar voltar aqui com vocês, né? Eu tô jogando aqui do Willy Soccer, né? A League. Comecei agora esses dias, fazendo, né? Tô na rodada 2 aqui, né? Mas eu joguei bastante, até cumpri uns objetivos, né? Sou atual líder. Eu perdi o primeiro jogo, né? Porque foi por WO e eu saí da partida, né? Porque eu ia escolher outro jogador, né? Mas aí depois aí não consegui jogar. Aí o meu tirei é o Crivelli, o 9 gols marcados. E o assistência é o Woodburn, com 7 assistências. Talvez então, estamos aqui na rodada 2. Vamos enfrentar o Crystal Palace. E temos a Copa Bronze também. Vamos ter o Uau. Eu não sei se eu vou ganhar, mas a liga eu quero ganhar. Zayano. Meu time é esse aqui, ó. Comprei o Kvyat, o Woodburn já tinha aqui. Mahrez eu escolhi como jogador lá no início. O Bowler eu comprei. O Nordin eu comprei. Reizinho acho que eu comprei. O Silva eu comprei. O zagueiro aqui, o H, a decisão dele é 67. House 62. E o Jansson. Vou ter que contratar agora um goleiro. Só que aqui, a das diferenças não vem, é difícil. Ah, veio um aqui, ó, 175, mas agora não tem dinheiro. Mas ainda é 59 para 61 é muito pouco. Tem que pegar pelo menos uns 65. Deixa eu ir aqui. Técnicos aqui, ó. Usar, né, técnico. Ah, foi isso aqui do Silva, zagueiro. Vamos ver o preparo. Ah, tá mais um ainda. Olha, esse foi o Marreis. Mas aumentou o verão. Agora vamos para o cara físico, vamos ver para quem vai. Para o meia, Nordin. Não aumentou também, mas deu uma melhorada lá. Então vamos jogar a partida com o Crystal Palace. De camisa branca. E vamos de amarelo. E bora lá. É um jogo meio fácil de jogar, né? Mas depois, a cima que você cria na liga, né? Vai ficando mais difícil, né? Pega mais time melhor. E eu acho ruim aqui é você juntar dinheiro pra comprar jogadores melhores, né? Não dá pra poder pegar. Às vezes dá um azar aqui, pessoal. Sempre gosto de jogar ofensivo. Vou lá na linha, bola da curva. Mas logo eu faço um gol. Talvez demora dois tempos, né? Tô meio gripado. Só a minha voz tá bem ruim pra falar também. Pegou, esse seria um golaço. Deu um pause aqui que eu tive que atender um meu avô. Mas vamos continuar. Golaço. Vamos lá, vou tentar deixar o replay pra vocês. Boa assistência do Marreis. Escanteio. Começamos com bem, 1-0. Agora é só embalar e fazer o segundo. Ontem eu tive uma vitória de 7-0. Passe lindo. Ih, apavorou. O cara apavorou.
Goleiro vagabundo. Sim, como? Mais uma assistência, vamos ver. Boa, sobrou na área. O cara meteu gol. Esse foi aquele lance de sorte, né? A bola bate, sobra. Vou até deixar o replay, né? Porque foi um bote de rebate. Jogar duas partidas, tá, pessoal? Ixi, não vai. Ah, o goleiro vai pegar. O goleiro vai pegar, não. Chuta, goleiro, chuta. Aí. O cabelo ele pega, demora muito pra poder repor a bola. Então, quando ele vai lá, eu prefiro que ele chuta. Esse eu não gosto de ganha e perde, ganha e perde. E sempre sobra pra eles, né? Nunca. A vez que você pega a bola, mas assim, agora quando aquele negócio ganha e perde, ganha e perde, a última bola sempre sobra pro adversário, toda vez. Dá uma assistência. Ai, se for gol. Se for gol, não é possível errar. Me diga, pessoal, qual a nota dessa assistência? Olha a assistência. Lá do zagueiro. Olha, que lançamento. Nossa, mas replay o lançamento. Golaço. Segundo tempo, começamos como? Ah, tudo, momento. Estamos classificando. Cruzamento na área. E errou. Vou fazer uma alteração aqui. Apesar que ele errou o gol, mas não foi por isso não. É só automático ali para fazer a alteração. E já. Vou dar uma passada um pouco. 2x0, então. Mais um lançamento. E agora vai. Cara, ele só pegou a bola porque eu ameacei chutar. Pessoal, tem uns golaços aqui que eu fiz. Mas eu não vou mostrar hoje não. Tem um monte de jogo salvo. Tem gol de falta, de bicicleta, de voleio. O cara desceu da bola. Vai dar? Quase, hein? Olha. Pra dar. Vou um pouquinho de vantagem e vou fazer gol. Tá bom de escanteio, por dois gols de escanteio. Tô muito fraco agora. Golaço de cabeça. De cobertura ainda o cara deu. Ó. Indefensável pro goleiro. 4x0. Que vexame do time, hein? Nossa, jogar. É, mas é meio fácil jogar aqui, né? Só tem um jogador que não ajuda. Muito forte. Apertei pra tocar, né? Eu consegui perder a bola. Aí eu apertei o B, que é pra poder roubar a bola, né? Só que aí o cara não roubou, né? Foi uma bola que aconteceu com ele. A bola continuou com ele. Muito forte. Sempre mais previsão no gol, né? Quando chega assim no final do jogo, eu sempre pego da área. Isso é golaço. Mais um gol de escanteio.
Botei de novo, goleiro vagabundo. E ela parece que o jogo limita, né? Fazer gol. Na trave. Levantando a trave. Nossa, vai na gaveta ainda. Se vai no gol, é um golaço. Bateu bem no vizinho. Vitória nossa. Bom da partida foi pro Velho, com ele fez 2 gols no jogo. E demos 14 tiros pro gol, 11 tiros de meta. Nossa. E 6 escanteios. Uma boa partida. Pessoal, deu pausa aqui pra. Deu uma pausa aqui. Achei um bônus, né? Pra ganhar mais moeda. Eu ganhei 42, aí 46, né? Foi 42. O bônus foi 46. Mas foi 46 também, né? Dobrou. E eu ganhei 92 coins. Ainda tem 108, eu não vou conseguir comprar. Ó. Olha, agora que eu tenho que comprar, ó, não aparece. Só aparece quando tem dinheiro. Concluir objetivos, concluir a 3 partidas. Eu não vou jogar live, não. Porque tem o meu time muito pequeno. E se eu pegar o time de melhor na live, eu só pego o time melhor. Então, se eu pegar um cara que tem todos os times amarelo, eu já perco. Marque um gol, pênalti. Então é difícil fazer um gol de pé, porque é difícil ter pênalti no jogo. Vai ser 3 jogos com Butter. Como é esse Butter que não tá jogando? Nossa, mas ele é ruim. Eu vou colocar ele aqui no meio, porque eu vejo, depois eu jogo, né? Aí, ó. Agora eu vou jogar com o Cardiff, né? Fora de casa. Pessoal, eu vou terminar o vídeo por aqui. Falei que ia fazer 2 jogos, mas vai ficar muito longo pra vocês, né? Então, vai ficar meio entediado pra vocês. Pessoal, na próxima partida, nossa, encontro de Cardiff, né? Provavelmente eu vou jogar depois aqui, jogar as partidas. Mas no próximo vídeo, eu farei novamente pra vocês uma transmissão de jogo do aqui do Elenco jogando. Então, galera, se inscreve no canal. Perdoe estar com a voz ruim, que eu tô meio gripado, né? Com uma dor de cabeça. Na verdade, é sinusite que eu tô, né? Então, perdoe por isso e até a próxima.